É bom fazer caridade com toda dedicação. Assim nosso coração reflete felicidade. Dedicada na humildade, me doando com prazer, a Deus devo agradecer por ter o que repartir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Glosa, Deusinha, poetisa, córrego Apodi RN, Motes Ilmar de Souza, para o grupo Desafios Poéticos. Se a vida não me permite ser solidário ao irmão, nem mesmo estender a mão àquele que necessite, de viver talvez existe, pois razão deixa de ter. Conviver por conviver não permite evoluir, se eu viver para não servir, também não quero viver. Mote do poeta Gilmar de Souza, glosa Marcondes Santos para o grupo Desafios Poéticos. Obrigado. Faço o bem, não olho a quem. Eu faço e faço direito. Para ajudar, eu dou um jeito. E se eu precisar de alguém, eu peço o que me convém. Com o amor, vou me envolver. Odiar, não vou querer. E em paz, eu posso dormir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. A glosa é da poetisa Teresa Machado e o mote é do poeta Zilmar de Souza e o grupo é Desafios Poéticos. Viver é mais divertido sendo servido e servindo. Eu vivo me divertindo, servindo e sendo servido. Que a vida só tem sentido se um do outro depender. Se não, é melhor morrer. Não faz sentido existir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Motes Ilmar de Souza, estrofe João Fontenelle para Desafios Poéticos. No mote do poeta Gilmar de Souza, eu disse assim: a Bíblia dá instrução a termos companheirismo, pois se alguém está num abismo ou vivendo em precisão, o meu dever de cristão me orienta a socorrer. Não faço para ninguém ver, nem somente se pedir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Poeta Edinaldo Souza para o grupo Desafios Poéticos. No mote do poeta Gilmar de Souza para o grupo Desafios Poéticos, eu fiz a seguinte glosa: praticando a caridade por viver em comunhão, ajudando cada irmão em sua necessidade, para servir de verdade durante meu conviver e servindo até morrer, enquanto pois que existir, se eu viver para não servir, também não quero viver. Glosa dos Esteves. Quero espalhar poesia, proteger a natureza, lutar com muita braveza, barrar a selvageria, melhorar a cada dia, muitas batalhas vencer. Amor vou oferecer, aos irmãos vou acudir, se eu não viver para servir, também não quero viver. Glosa Guari, poeta gravador, motes Ilmar de Souza, para o grupo Desafios Poéticos 2022. Obrigado. Para mim, não tem sentido a vida sem caridade. O que dá felicidade é poder ser desprendido. Servir em vez de servido faz a alma espairecer, o espírito reviver, meu corpo em paz dormir. Viver para não servir, também não quero viver. Mote Zilmar de Souza, glosa Mônica Freitas, para o grupo Desafios Poéticos. Considero minha vida verdadeira maravilha, podendo fazer partilha, minha missão é cumprida, a boa ação construída quando posso oferecer um pão para alguém comer, que é muito triste pedir. Se eu não viver para servir, também não quero viver. Motes Gilmar de Souza, estrofe Luiz Gonzaga Maia para Desafios Poéticos. Minha parte vou fazendo como cidadão fraterno, na luz do poder eterno que vai sempre me mantendo. Mas se eu ver alguém sofrendo e meu peito não doer, sou capaz de me render. Peço a Deus para me excluir,
Se eu viver para não servir, também não quero viver. Glosa de Jesus Bier, Motas, Zilmar de Souza para o grupo Desafios Poéticos. Gosto muito de ajudar, sempre a quem me pede ajuda. É tão bom ter quem acuda quando vem a precisar, disposta a colaborar. Eu sigo com meu dever. Não quero me arrepender por às vezes me omitir. Se eu viver para não servir, não sirvo para viver. Glosa de Nazaré Souza, no mote de Zilmar de Souza, para o grupo Desafios Poéticos. Quando a gente veio ao mundo, foi nos dado uma missão: ajudar o nosso irmão com sentimento profundo, demonstrar amor fecundo na maneira de viver. Quando puder acolher, ajudar e repartir, se eu não viver para servir, também não quero viver. Glosa do poeta Josnaldo Lopes, em cima do mote do poeta Zilmar de Souza, para o grupo Desafios Poéticos. No mote do poeta Zilmar de Souza, eu disse assim: o meu lado ser humano luta pela independência, enquanto a fé e a ciência desmistificam esse engano, me dizendo ser profano quem por aí proceder. Então procuro aprender e pela fé persistir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. Eu sei que a caridade é o gesto mais sublime. Faço parte desse time, jogo na fraternidade. Não custa fazer bondade, vou a Deus agradecer. Pra quando eu esmorecer, Deus não me deixa cair. Se eu viver pra não servir, também não quero viver. Glosa Genésio Nunes, moto do poeta Zilmar de Souza, grupo Desafios Poéticos. Quando não tiver em mim o desejo de ajudar, peço a Deus para me levar, pois é chegado o meu fim. Buscarei agir assim até quando envelhecer. Isso é parte do meu ser, cooperar, contribuir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Mote do poeta Zilmar de Souza, glosa de Cláudio Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. O que seria de mim se eu fosse um rico avarento, um homem sem sentimento, de coração tão ruim? Se um dia eu ficar assim, prefiro logo morrer do que viver sem querer, ter pão e não dividir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Glosa Adalberto Santos, motes Gilmar de Souza, para o grupo Desafios Poéticos. Um abraço e vamos fazer poesia. E no mote do poeta Zilmar de Souza, eu disse: o Filho de Deus nasceu para nunca ser servido. Em seu tempo aqui vivido, isso nunca aconteceu. Por nós ainda morreu, para podermos viver. Como Jesus, quero ser, seus ensinamentos seguir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Glosa do poeta Jatão da Raido, de Marizal, Rio Grande do Norte, para o grupo Desafios Poéticos. E no mote do poeta Zilmar de Souza, eu fiz a seguinte glosa: enquanto eu estiver na terra, vou fazendo minha parte, dividindo a minha arte, nada na vida me emperra. Se der dois, a gente serra, reparte para comer, o que gera meu prazer, podendo o pão dividir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Poeta João Neto Maia, para o grupo Desafios Poéticos. Ao ver um descamisado, parte logo o coração. O descaso ao nosso irmão, no relento abandonado.
Seu direito foi negado, eu vivo para defender e ajuda quem merecer. É meu dever a cumprir. Se eu viver para não servir, também não quero viver. Mote do poeta Gilmar de Souza, glosa da poetisa Maria Wilma para o grupo Desafios Poéticos.